galera do YouTube, gravando um vídeo aqui no canal, gente. E eu tô trazendo pra vocês Minecraft, né? E como vocês estão percebendo, a gente já sabe aqui. Né? Agora eu já tô usando Minecraft finalmente, né? Aí agora, né? Tira aquela lindinha, né? Essa é a nova versão da Minecraft, gente. Eu tava caçando pra vocês, né? Gente, ontem eu não postei vídeo porque eu fiquei com uma baita de dor de cabeça. Eu fiquei dormindo o dia todo. Então, gente, começando, deixa um like lá e se inscreve no canal. Ativa a notificação que vai ter sempre vídeo assim, gente. Gente, avisando, como vocês perceberam, eu perdi mais ou menos o mapa. Mas hoje, gente, eu vou ensinar vocês a fazer uma passagem secreta na lareira. Gente, tipo, eu vou precisar disso aqui, ó. Como vocês perceberam. Essa parte aqui. Porque aqui, como vocês podem ver, aqui só tem, como tá no plano, só tem umas 4 terra pra baixo. Eu vou precisar, acho que um pouquinho mais, aí eu vou botar isso aqui pra cima. Então eu vou pegar os itens e já vou. Gente, voltei aqui, né? Como vocês estão vendo. Não. Aqui, gente, a gente pode pegar uma laje assim, né? Eu peguei laje, tijolos, redstone, repetidor de redstone, netherite, tocha de redstone, pistão aderente e ejetor. Vamos ver. Cadê? 1, 2, 3, 4, 5, 6 de largura. 1, 2. Esse tamanho, gente, daqui, ó. Como vocês podem ver. 1, 2, 3, 4. Aqui tem 6. 6 de altura. E agora vamos colocar. Até achar aqui. Deixa eu ver se já tá. Aqui. A gente vai quebrar. 3 de profundidade, né? Deixa pra trás. Quebrar aqui, né, gente? Porque demora mesmo. Gente, eu coloquei isso aqui diferente por causa disso aqui, ó. Vai ter uma parte que a gente vai ter que quebrar isso aqui, mas como agora que eu botei duas, não vai precisar. Então, a gente vai pegar a pista aderente. Essa aqui vai ser a nossa frente. Essa aqui, ó. Essa vai colocar 2. Vai quebrar embaixo. Tijolos. Redstone. Oh, meu Deus. Colocar aqui e vou ativar, gente. É rápido. Gente, esqueci de fazer o que, né? Deixa eu chegar aqui e desativei, gente. Pronto. Voltando aqui, né? Ai, meu Deus, que lag. Deu. A gente vai pegar a pistão aderente e colocar 2. E ativar assim. É assim mesmo. Vamos pegar a laje e colocar o netherite aqui. Vai ficar assim. Agora eu vou pegar pistão, né, gente? Então vou botar 2 aqui e quebra o de trás para ficar assim. A mesma coisa do outro. Gente, eu não coloco a seta porque eu não sei como colocar não, viu? A gente vai pegar o ejetor, colocar 2 virados pra cá e vamos colocar isqueiro. Pronto. Agora, gente, para ativar os 2 pistão, a gente vai colocar o bloco aqui mesmo. A gente vai colocar aqui, ó, os tijolos assim, tocha de redstone,
Essa aqui vai desligar. E aqui vai ativar. Aí vamos colocar mais 3 aqui. Mais 2. E colocar mais tocha de redstone. E os dois vão ativar, né? A gente... Aqui... Não sei se vocês perceberam que isso aqui é coisou, né? A gente também é muita mensagem do grupo, né? A gente vai ser o formato da nossa lareira, vai ser assim, ó. É só uma dica, viu? É coco assim. E meu rouco do nada. Aqui, ó, gente. Vamos colocar 2 aqui em cima. Agora a gente pega aqui a alavanca. Coloca 2. E ativa. Aí vão ativar, né? Aí aqui embaixo, gente, vamos colocar assim, ó. A gente vai pegar o repetidor de redstone. 2 aqui. Aqui. Não mexe. 2 aqui. E vamos quebrar aqui, né? E vamos botar uma alavanca só pra testar, né? Eu não vou ativar, gente, porque eu sei que vai ficar uma zoada horrível de lareira queimando mesmo. De fogo. Coloca uma slide assim mesmo, gente, aqui. E 2 aqui. Aí já vai ficar perfeito pra você entregar. Vai estar tudo certo, né? E a gente tampa aqui, né? Pra não ficar aquele sistema feio mostrando o que nós fez. Aí a gente prende aqui, ó. Aí como a gente prender, a gente vai aqui de novo. Coloca aqui. Só vamos preencher, não é mesmo? Gente, tá vendo a alavanca? Eu coloquei aqui pra quebrar. Ah, vai ativar assim mesmo. Aí a gente pega a alavanca e coloca aqui. Agora, eita, poxa. Aí, vou fazer assim mesmo, né? Que eu esqueci de coisar. Eu vou fazer assim mesmo. Aí tá vendo aqui, gente, a gente quebra. Vai ser assim mesmo. Quebrou aqui. Ficou... Não, peraí. Aqui mesmo. Redstone. Eu vou colocar aqui. Eu ainda não gosto de tirar dele. Vai ficar assim, né? Aqui. Até chegar na frente, né? No bloco. No último bloco que eu coloquei. Aí colocamos aqui. Uma alavanca aqui, ó. Agora ativou. Aqui. Ativada vai ser daqui. Aí, gente, se vocês não colocarem isso aqui, não vai ter como ativar aqui, ó. E vai ativar as 2 coisas aqui. Vocês colocam aqui, viu? Eu coloquei que eu não gosto desse som ainda não. Tô acostumado não. Deixa eu pegar um bloco de terra agora. Aqui, terra. Aí a gente coloca mesmo, né? A gente ficou assim mais ou menos, ó. Só que vamos terminar de fazer isso aqui, que é a mini decoração da gente, né? Para não ficar mostrando todo o sistema, em vez de ficar mostrando, né? Assim mesmo. Eu quero fazer só um teste, gente. Deixa eu por aqui. E se eu colocar aqui, a gente pode cavar mais. A gente cava 3 aqui, né? Vai dar pra passar? Vai. Tá fazendo um teste, gente, porque eu queria saber se dava pra passar isso. Aí como já dá, né? A gente coloca aqui também, né? Vou colocar 2 aqui, uma aqui. Aí tá vendo a alavanca, gente? A gente vai rodear ela assim, ó. Vai ficar assim. E sempre deixar ela ativada. E vamos pegar os blocos de tijolo. A laje, né? Vai ficar assim, mais ou menos, gente. Sistema bem mais mesmo. Aí, gente... Eu vou ver se falta mais alguma coisa, né? E outra cidade
aqui, gente. Então, valeu e fui.